Então, boa noite para todos. Boa noite, gente. Hoje, de hoje em diante até março, nós vamos estar tendo aulas informais, inclusive, nos quais eu dispenso uma camada de roupas. O inconveniente é que nesse horário não dá para ficar com o ventilador grande, porque o barulho que o grande faz interfere muito com o áudio no vídeo. Vamos tentar com esse ventilador, né, ver se passa, tá? Mas o outro que é maior, realmente, a gravação de semana passada ficou um tanto prejudicado, né? Mas, então, a partir de março, sim, aí nós vamos retomar as aulas formais, com conversa de abertura de sutras e tudo mais, e estrutura, né, estudando dois livros. Ainda estou vendo os livros que vou propor. Lá pelo Facebook, estamos montando um grupo de tradutores, transcritores e revisores. Estamos na fase inicial, no qual já fizemos revisão de 3 artigos pro blog, e já estou passando uma palestra antiga minha para transcrição, e assim que eu tiver tempo vou já também pegar um texto que vai para tradução, né? Então, se der certo a parte de transcrição, aí abre a possibilidade de trabalhar com 2 livros em inglês. Aí também, então, gostaria de saber como que isso seria para vocês, porque eu sei que ficar lá sentado ouvindo a tradução, a leitura tradução, talvez não seja o mais agradável, ou talvez sim, talvez seja, né? Então, o que que vocês preferem? Vocês preferem ficar com um livro em português e outro em inglês? Ou vocês acham legal, não, vamos fazer logo 2 livros em inglês, porque está precisando das traduções? Poderia talvez ficar com um em português, talvez não sobrecarregasse também tanto o pessoal para traduzir. Não, para transcrever. Transcrever. Isso. É tradução, a senhora faria. Exato. A transcrição. Exatamente. Não, obviamente, a possibilidade depende de ter 2 pessoas fazendo as transcrições. Sim. Aí, por outro lado, também, o texto em português ou em espanhol seria mais interessante? Ou o inglês, o assunto seria mais importante? Também depende disso. A grande dificuldade é que tem muito pouco material de qualidade disponível em português. Livros que seriam maravilhosos para estudar já estão fora de edição. É dificílimo de se encontrar nos cegos. E tentar contornar isso através de arquivos PDF piratados também não é legal. Isso é uma situação quase criminosa, né? Porque, por exemplo, os livros de Jocko Beck, né, são livros excelentes, muito interessantes. E tinha, né, em português? Sim. Um é chamado Sempre Zen e o outro é chamado Nada de Especial. Nós temos aqui na biblioteca, né? Eu acho que já achei o segundo, acho que já está na biblioteca. Mas agora são raridades, entendeu? São livros excelentes, mas fora de edição. Só que, como o copyright pertence a uma editora, a gente fica de mãos amarradas, entendeu? Como é que eu vou ter esse material para estudo? Vamos estudar esse livro. Ninguém tem o livro. Não se acha o livro. Se caça os cegos. E depois, quando acha, talvez está R$100, alguma coisa assim, porque vira o item de coleção.
Então isso é é quase criminal, é quase uma coisa quase criminoso na no campo editorial brasileiro, porque fica preso e ninguém tem acesso mais, né? Então eu não sei como que vão contornar esse tipo de coisa, né? Para o Zen é muito pouco material que tenha boa qualidade, né? Não é que não existe, existe sim, né? Mas é muito pouco. Então é por isso que tem um lado que eu estou preferindo até estar trabalhando mais pela tradução. Por exemplo, esse do Tenzo Kyokun que nós terminamos é um tesouro de um livro, tá certo? Não sei se vamos conseguir publicá-lo, né? Mas nós vamos batalhar para isso, nós vamos fazer o possível para conseguir que seja publicado. Mas pelo menos, né, vocês que tiveram a oportunidade de estudar, vocês perceberam a qualidade que é e a importância que é para o praticante do Zen, né? Mas então, nessa fase informal, as aulas vão ser meio, vamos dizer, meio arbitrários, o que eu sinto que está rolando, o que está sendo importante nesse momento, ou aquilo que, não, eu tenho vontade de falar sobre isso, vai ser uma aula, tá? No momento, nós temos o fato de que um dos membros que pediu 3 vezes para ser postulante desistiu de treinar aqui comigo, porque achou que eu não entendia, achou que eu estava sendo muito duro com ele, muito exigente com ele, e toda uma série de argumentos, e sem nem vir conversar comigo, sem nem fazer doutrinação comigo, foi reclamar para outros, né? E mandou para outro resposta que realmente, né? Enquanto que estava trolando esse assunto, então sim, eu publiquei alguns artigos nos blogs explicando o que é a nossa prática. Porque eu sei que eu não sou monstro de prática. Eu sei que comparado com outros professores, eu sou extremamente paciente, extremamente tolerante de uma listona assim de maus comportamentos, de desrespeitos e toda uma série de coisas. Né? Um dos fatores é assim, como mulher, eu acabo levando as projeções de mamãe, né? E o que é que acontece geralmente com mamãe? Ela que atende a tudo, serve a tudo e é esquecida também, né? Eu reclamo muito da mamãe, né? Mas viu o amor pela mãe e a valorização da mamãe, isso vem depois, quando não tem ela mais perto, né? Às vezes nunca vem, porque também tem mães que são muito difíceis, né? Então precisamos esclarecer cada vez mais que eu posso ser mãe espiritual, sim, mas eu não sou mamãe. E acontece que vem professores de fora, todo mundo se derrete e esquece quem é que trouxe. Quem é que se ralou para fazer divulgação? Né? Quem é que fez acontecer? Né? Então, amiga nossa que pratica o tibetano foi fantástica em chamar a atenção do pessoal uma hora justamente disso, né?
mas é típico, né? Mamãe faz isso, faz aquilo, faz o outro, e ninguém reconhece que é ela que fez. Então, aos poucos eu vou reforçando. Eu não sou mamãe. Eu sou a professora de Dharma. Agora, aqui no nosso Sangha, que é uma Sangha até hoje, nova, de acordo com Aoyama Roshi, lá no Japão leva 10 anos para formar uma Sangha. Lá no Japão, onde já é da cultura. Então, imagina aqui no Ocidente. Para formar uma Sangha, se pode botar 20, 30, 40, 50 anos. Para formar uma Sangha corretamente formada. Né? Então, a nossa Sangha, a realidade, não se ofende, a realidade é que uma Sangha nova é uma Sangha de praticantes imaturas que estão mal raspando superfície sobre o que é a nossa prática. Né? São empenhados, têm corações puros. Eu não troco esses membros dessa Sangha por nada desse mundo. Não é crime ser praticante imatura. São considerados praticantes fortes. Recebemos muitos elogios. Mas como Sangha, tem muito chão. Tem muito chão. E mesmo os praticantes mais antigos, ainda tem muito chão. Né? Então, vamos continuando todos juntos. Eu sou professora de Dharma. E pela imaturidade da Sangha e pelo fato que ainda não temos senpais, ainda não temos monge aprendiz, né? Nós temos um noviço. Então está na fase de ficar calado. Cala a boca, observe tudo, aprenda. Ele está entrando sim na fase de transição, né? Para ele estar se preparando para fazer a cerimônia de combate de Dharma e para estar se tornando senpai dentro da Sangha. Né? Mas tenho dificuldade de que ele tem que trabalhar todo sábado, nunca tem um sábado de folga, e muitos domingos, que são os dias que maioria estão podendo estar aqui para a prática mais completa. Né? Então, sendo uma Sangha que ainda não tem senpai, sobra tudo para a monja. Eu tenho que fazer o papel de professor de Dharma, que em princípio seria semelhante ao, né, o Sakawa Roshi veio dar palestra, equanimidade, acolhida e tudo mais. Mas também eu tenho que fazer o papel de professor de treinamento. E aí que a coisa pega. Aí que a coisa pega. Você vai para qualquer local de treinamento de qualquer religião, vai ter quem é responsável pelo treinamento. O treinamento e disciplina. Porque aí a disciplina faz parte do treinamento. E este é a pedra no sapato de todos. Porque ninguém gosta de ser corrigido. Todos nós temos a tendência de ver o coração, né? já reagimos mordendo. É difícil simplesmente ver o coração, raio. Entendeu? Isso leva muito centramento. Mas aí que a pessoa está abrindo mão desse ego, desse orgulho tão sensível, tão delicado. Entendeu? Porque o nosso ego viaja mesmo, então fica ofendido pelo tom de voz, pela expressão na cara, e não está nem aí da mensagem do ensinamento que está lá. Ela bota defeito, né? E o jeito que falou, quem tem direito de falar? Ninguém tem direito de falar comigo naquele tom. Ouviu o ensinamento que está lá? Vai para o mosteiro. Ninguém vai estar tratando os outros com como que é? Luva de pelica. Luva de pelica. Pelica. Isso. Entendeu? Não.
No feminino, tá certo, não chega às tapas. Mas. Mas. Especialmente da professora de treinamento. E a assistente dela. Pá! Sai do caminho. Entendeu? Eu tenho que assumir os dois papéis. Porque se eu não fizer também o papel de treinamento, não vão aprender nunca. O nosso ego é nem como criança. Vai abusar. O Ryu Shinsan está com um cachorrinho em casa. Né? Um cachorrinho que ficou gravemente doente. Né? Sobreviveu a uma doença com taxa de sobrevivência de 20%. É um samurai. Aí, está em casa, tem uma série de cuidados, ela tem que ficar separada do outro cachorro por enquanto. Isso vai durar uns 2 meses. E o coitado, obviamente, não está gostando. E a tendência é ficar com dó. Ah, coitado. Ah, coitado. Né? Então, ele estava começando a ficar muito abusado. Porque ele foi descobrindo que era só... E alguém iria vir pegar ele no colo, dar atenção, ficar sentado com ele. Oh, né? Ele, como nenhum criatura é bobo, ele só foi aumentando a quantidade dos... né? Até que ontem, anteontem, né? Conversando com o Ryu Shinsan, eu pedi para ele, assiste os vídeos do... Como que chamaram em português? Encantador dos Cachorros, tá? Que é de um mexicano que foi morar nos Estados Unidos. E está se virando um treinador das pessoas. Como é que ele fala? Ele recupera os cachorros e treina os donos. Né? É interessante isso, né? E os vídeos são fantásticos. Né? E aí eu expliquei. Né? Para o Ryu Shinsan, o que você vai ter que fazer? Você usar exatamente, experimente a tática que ele usa com os cachorros. Um espetáculo com o dedo nos costelas, junto com o som. Então, né? Incomoda, mas não lesiona. Mas incomoda, dói. E vão associando com o som, que não é um som que a gente vai fazer em qualquer momento. Né? Então, ontem eles tiveram um confronto. Bam, bam, bam. Quem que vai atirar primeiro? Quem que é mais forte? Né? Porque quem cria um cachorro ou cachorra vai descobrir que mais cedo, mais tarde, vem o momento do confronto sobre quem é que manda aqui. Quem é chefe da matilha. Né? Então, esse é o momento que a gente não pode ficar... Ai, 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 ai. Entendeu? Para o próprio bem do cachorro, temos que ter a firmeza. Então, ele estava me contando hoje, que ontem eles tiveram um confronto, né? Então era... né? Até que, por fim, ele... Não, não é, né? Por fim, ele baixou. Que é o que qualquer criança precisa saber, que tem alguém forte o suficiente para colocar os limites, que não vai abusar, que não vai machucar de verdade,
mas que vai ser firme, que vai fazer o necessário, né? E a partir daí, talvez vai ser necessário repetir mais uma ou duas sessões, né? Mas já de imediato, já foi perceptível que, por exemplo, estava em outra parte da casa, ele começava a choramingar, a reclamar, a latir, era pss, de distância, parou. Entendeu? Porque ele está aprendendo que isso não se faz. Ele não vai atender, pare! Ele não entende. Né? Mas esse desconforto, junto com esse som, pss, pss, né? Isso ele está entendendo e juntando os dois. Né? Então, o que está falando? Não. Em qualquer tradição religiosa, vai ter uma disciplina forte. E vai ter a pessoa responsável para o treinamento. E essa pessoa dentro da hierarquia, por exemplo, num mosteiro, vai ser segundo ou terceiro, depois do abade. Né? Pode até ser um professor júnior. Mas em termos, vamos dizer, em termos de cargos que está ocupando, de funções que está preenchendo, é uma das funções mais importantes. Tá? O ruim é quando a mesma pessoa tem que acumular as duas funções. Vocês vão para o Bushinji, o Sakawa Roshi, ele pode ser Roshi. Ele pode ser abade, porque tem outros monges formados, licenciados, qualificados como senseis, tá? E um deles é bem firme, né? A experiência com ele, pessoas já voltaram e falam, não, esse sensei é uma doçura comparado com ele. Entendeu? Mas quem ainda não foi lá, ainda não sabe. É fácil criticar a mamãe. É fácil reclamar da disciplina da mamãe. Que criança não faz? Mas isso é criancice. Hoje saiu num dos sites para os quais eu escrevo, um site chamado sobrebudismo.com.br. Me convidaram, tá? A ser um dos escritores na parte do Zen. A ideia deles é que cada semana sai artigo escrito por missionário do Soto Zen. Né? Então, nesse momento, eu e o Genshou Sensei, apesar de não ser missionário, ele é um professor autorizado e, vamos dizer, de notório saber, né? Está se conversando com o Daiju Bichi Sensei. A Monge Kuei não quis aceitar, então ela não aceitou. Tá, paciência. Acho que eu não me lembro se o Angel Sensei aceitou ou não, porque é agora que eles estão organizando. Então, esse é o segundo artigo meu que saiu, né? Eu vou compartilhar um pouquinho esse artigo com vocês e aí eu vou para esses outros livros, né? E o artigo é chamado Zen Consumista ou Zen Shugyo. Eu olho foto ilustrativo do texto. Tá bom? Bom, então, eu escrevi. A transmissão do budismo de uma cultura para outra tem se demonstrado, às vezes, um processo difícil e demorado. Por exemplo, devido às grandes diferenças culturais e de valores sociais entre a Índia e a China, a transmissão do budismo para o segundo país passou por fases de mistura com o taoísmo e o confucionismo e levou aproximadamente 600 anos
para assentar a poeira e para que o budismo chinês pudesse assumir sua própria identidade. Em contraste, a transmissão da China para o Japão, Coreia e outros países fortemente influenciados pela cultura chinesa foi um processo muito mais suave, com muito menos confusão. Bem, estamos vivenciando a transmissão do budismo dos países orientais para os países ocidentais e lidando com diferenças culturais e linguísticas quase inimagináveis. Isso se aplica também ao caso da transmissão do Zen japonês para os países das Américas, do Norte e do Sul. Se é verdade que acredito que vem surgindo algumas inovações interessantes e válidas no budismo ocidental, como a expansão da prática lega, vejo também muitas más interpretações graves sobre o Zen budismo japonês aqui no Ocidente, confusões e mitos sobre a sua prática, moralidade, formas, rituais. Vejo muita apropriação cultural em que grupos adotam aqueles aspectos do Zen que aparentemente se encaixam na sua ideologia, seja hippie, feminista, LGBT, esquerdista, neoliberal, etc. E descartam quaisquer aspectos do Zen que destoam destes ideais preconcebidos, alegando degeneração das práticas ou diferenças entre as mentalidades orientais e ocidentais. Sem experimentar verdadeiramente o pacote completo do Zen, seleciono pedaços aqui e acolá para formar uma coisa que, para fins didáticos, estou chamando de Zen consumista. A prática num mosteiro de treinamento oficial tradicional é chamada de Shugyo, que significa busca de conhecimento, estudo, aprendizagem, treinamento, prática ascética, disciplina. Ainda para fins didáticos, vou chamar isto de Zen Shugyo. Nos próximos artigos, pretendo procurar esclarecer um pouco a diferença entre este Zen consumista e o Zen Shugyo. Alguma pergunta, algum comentário? Então, Sensei, a nossa prática aqui deve de ser o Shugyo. Exatamente. Se é praticante mesmo. Exatamente. Então, realmente, trocando de ideia mais cedo com o Ryu Shin San, aí realmente, isso. Para visitante, simpatizante, membro regular, é prática, é uma palavra leve. Para quem passou para a cerimônia de ingresso na sangha, vai ser Shugyo, tá? Para a turma nas artes marciais, nos locais de prática de artes marciais bem sérios e firmes, eles também chamam de Shugyo. Eles não falam treinamento, eles não falam prática, né? O Ryu Shin San, que está treinando Kung Fu com um mestre excelente, é Shugyo que ele faz, entendeu? E o Shugyo não é fácil. Tem um professor de treinamento. Vai dar os choques. Vão lendo, quando chega a programação, semana que vem, vão lendo os artigos que já foram publicados nos blogs, porque eu estou aproveitando do momento para justamente, então, o que é a nossa prática? Como é que funciona de verdade? Tá? Porque essa pessoa que saiu, realmente, ele fez várias coisas erradas, entendeu? É parte do processo
de estar pegando o ego condicionado, de estar pegando, começando a trabalhar esse orgulho, essa arrogância interna, de inicialmente, né, a pessoa, a primeira reação é não, não está me entendendo, está sendo injusto comigo. E qualquer sinal de humanidade, de um comportamento menos santo, não serve, né? Eu vou estar, esse aula e próxima aula, eu vou estar levantando como é a questão de como se deve estar tratando professor de Dharma e mesmo professor de treinamento, né? E como que você deve lidar com esses sentimentos e argumentos quando elas surgem, tá? É importante que elas surjam. É parte da nossa prática justamente para provocar. É para provocar todos esses sentimentos para que possam ser vistos e para a pessoa se libertar do controle do ego condicionado. Entendeu? Esse orgulho que não serve para nada, só nos estraga e não deixa a essência do ser se manifestar, não deixa a intuição pura se manifestar, tá? Então, nesse caso, que pelo jeito então não tinha realmente uma prática, não, ou uma prática sistemática assim que desse condições de ele realmente fazer entender, porque parece assim que quando ele quis ser monge, aí passou a ter uma exigência maior. Isso. E aí não soube lidar. Exatamente, não soube lidar. Eu, além de ter que passar pela cerimônia de ingresso na sangha, ela tive que pedir 3 vezes. Por favor, eu quero ser monge. 3 vezes. Primeira vez. Por favor, me aceite como postulante para ser monge. Por favor, me aceite como postulante para ser monge. Por favor, me aceite como postulante para ser monge. A partir desse momento, é a minha obrigação de fazer de tudo possível para preparar a pessoa para ser, para com o tempo se tornar um bom monge. E um dos aspectos é de preparar a pessoa para aguentar fazer o treinamento lá no Japão. Porque o ocidental que vai para o mosteiro no Japão, a vida de mosteiro já é difícil para os próprios japoneses, que falam japonês fluentemente e que estão dentro da sua própria cultura. Então, eles não estão passando por nenhuma dificuldade de comunicação, não estão longe de seus países, de seus amigos, de seus pais, de seus professores, e estão na sua própria cultura. Enquanto que eu estudei japonês 3 anos antes de ir para o Japão. Cheguei no mosteiro, não servia para nada. Para eu ter tido, eu não sabia antes de ir, mas para eu ter tido japonês que servia lá no mosteiro, eu teria que ter estudado 6 anos de japonês, por causa das complexidades da língua, entendeu? Então, eu estou lá, no outro lado do mundo, horários exatamente opostos, sem internet. Então, quer dizer, eu estou fora de comunicação com a minha professora. Eu não tenho ninguém sendo a minha professora que fale uma língua que eu entendo lá no Japão.
Então, tem momentos que eu estou me sentindo extremamente sozinha, especialmente nas horas que eu me meto numa encrenca. Porque eu não tenho ninguém para me ajudar. Né? Segundo, eu não falo a língua. Para mim foi a minha vivência daquela situação inicial. Eu só pude comparar com, vai ser o nosso estudante de medicina que vai me confirmar, com alguém que teve um AVC e perdeu a capacidade linguística. Está plenamente consciente, está entendendo tudo, mas não consegue se comunicar e não consegue entender o que que os outros estão falando. Né? E nem por escrito funciona. Entendeu? É horrível. E você está numa panela de pressão, né? Pá, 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 com um monte de senpais em cima de você, né? Mandando isso, mandando, né? Né? Um monte de senpais mandando em você e às vezes conflitantes. Né? Um senpai te dá uma tarefa, você começa a fazer a tarefa, ele fala, faz assim, então esse vai primeiro, depois vai este, e por cima vai este, né? Então você está arrumando as coisas, então cuidadosamente, então vai esse primeiro, tá, vai esse em seguida, aí chega a ver, ah, não, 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 não. Olha, esse aqui é grande, então é esse que vai por baixo. Então você, hi, né? Porque você está na fase onde, de certa forma, você tem três palavras. Hi, sumimasen, que é desculpe, e arigatou, que significa obrigado. Então, vem o outro senpai, não está errado o jeito que você está fazendo, você tem que colocar o livro grande embaixo, sempre. Então você, hi. Então você desfaz, aí você coloca. Você mal está terminando, chega o primeiro. Mas o que que você está fazendo? O que foi que eu expliquei? Não, ele não vem com. Ele não vem com. Dá licença. Será que eu expliquei mal? Será que a culpa é minha? Ela disse, Bonete, o que que você está fazendo? Eu já expliquei para você. Corrige isso. E sumimasen. Ai. Aí você. Se der azar, o outro passa de novo. E você fica. E a coisa mais difícil de tu não dizer assim, mas e o outro, fulano disse para ler, mas eu fulano disse para aquilo. E a gente não pode vir com essa resposta. Sim, não, mas é a coisa mais Essa é a difícil coisa para mais nós. difícil. Tu Exatamente. já vai lá de cara e vai dizer, mas o fulano disse que era assim. Qual é o motivo dessa prática? É para deixar a gente esquizofrênico? É para ser cruel? É para estar no mundo de malucos? Não. Absolutamente não. Quem consegue chutar, me dizer qual é o motivo disso? Para abrir mão daquela certeza do certo, do errado. Tu abrir mão da tua vontade, do teu. Eu sei, eu estou com a razão. Não. Tu abre mão, tu não discute, tu não tem. Isso. Mandou fazer, tu faz. Isso. Que mais? Eu vejo que para ser tipo como a água, né? Então, tipo, se tá no copo é o copo, se tá no rio, ela é o rio. Então, tá no Exatamente. mar é o mar. É o Se tá fluir no. aquele Isso. É o fluir. é o fluir. Exatamente. Se adaptar à circunstância do momento. Então, se o copo é um copo redondo, redondo. Se for um copo quadradinho, que existe, né? Fica quadradinho. Não importa o formato. Se for uma garrafa, né? Coca-Cola,
esse formato, entendeu? É a flexibilidade, a adaptabilidade, fluidez. É aquela coisa da, da que são as palavras em flexibilidade, é a rigidez que a gente tem, que é uma coisa assim, não, mas é, o, é isto que é certo, então exatamente, exatamente. Não tem essa coisa, exatamente. Tá, ai, é o fluir mesmo. É, ai, daquela que chega, mas o meu chefe de grupo me mandou fazer assim, assim que eu vou fazer. E tem quem faça assim. Só que tem, né? Tem esses peitudos assim, né? Tem quem tem esse peito de ir fazer isso? De vez em quando. De vez em quando. E o que que acontece com essa pessoa se ela continua nessa atitude? Ela começa a ser ignorada, desprezada. Ninguém tenta ensinar mais nada. E isso é a pior coisa que pode acontecer para uma pessoa dentro da cultura japonesa, de ser simplesmente ignorada. Desprezada. Como se não existisse mais. Entendeu? Simplesmente ninguém se preocupa mais em ensinar coisa nenhuma. A atitude está errada. Não está entendendo, não está aprendendo aquilo que o Shugyo quer ensinar. O Shugyo não está preocupado verdadeiramente se o livro grande vai em cima ou se vai embaixo. O importante não é isso. O importante é que essas coisas sirvem para desenvolver a disciplina interna e a fluidez de se adaptar à situação, de não entrar em conflito com os senpais e toda uma outra série de aspectos de caráter e de atitude. E não é militar. Muitos ocidentais que vão para lá interpretam como hierarquia militar. O que eles não entendem é, é o senso de responsabilidade que é incutido nos, na medida que a pessoa sobe de nível, vamos dizer. Primeiro anista, cala a boca, limpa o chão, obedece, três palavras. Hi, sumimasen, arigato. É óbvio que a gente fala muito mais do que isso, mas o espírito, o princípio é isso. Tá? Virou segundo anista, você começa a ficar no meio. Porque você começa a te botar responsável por estar ensinando algumas coisas para o primeiro anista. E ao mesmo tempo você tem que hai, sumimasen, arigato, para os veteranos que são os seus senpais, né? Aí você vira o terceiro anista, aí você tem mais kohais, que é chamado, o júnior, né? E especialmente de terceiro ano em diante, especialmente se vira o líder de grupo. Quando o primeiro anista comete um erro, por exemplo, durante a prática de cerimonial, os professores chamam a atenção de quem? Quem sabe? Quem ensinou? Do senpai. Eles não chamam a atenção do primeiro anista. Eles chamam a atenção do senpai. Por que que chamam a atenção do senpai? Ou até foi porque ele não ensinou direito. Não ensinou direito. Ele é o responsável. Ele é o responsável. Consequentemente, quando nós temos atividades onde temos que preparar o altar, colocar oferendas, não, as coisas, especialmente na parte de cerimonial, passam a ser coisas muito complexas. Mas muito complexas. Entendeu?
Então, a gente, né, na medida que a gente segundo, terceiro anista, líder de grupo, então a gente encarrega os corrais a fazer, mas quem é responsável é a gente. Então a gente tem que estar supervisionando. E se até a hora que entro no palco para o concerto começar, está com problema, quem tem que dar um jeito é a gente. Não adianta a gente falar, não, mas foi ela que errou. Não, ela que não prestou atenção. Ela que é um mau aluno. Mesmo quando, sim, é uma dessas pessoas rebeldes ou extremamente neuróticos que não vão dar certo no mosteiro, mas estão tendo a sua oportunidade, tá? Estão tendo a sua chance, ou aproveita ou não, né? Mas mesmo que todo mundo sabe que realmente aquela, aquela é difícil. Quem leva a chamada de atenção é o senpai. Entendeu? O desafio é do senpai. De estar procurando sempre uma maneira de levar o Kohai a entender e a fazer corretamente a atividade. Então, ao mesmo tempo, então, se o tempo todo o senpai está sendo treinado para ter um senso de responsabilidade e nada de senso de poder, de autoridade, eu mando, né? Mas responsabilidade que pesa, começa a pesar. O Kohai tem a obrigação a se adaptar ao senpai. Se está tendo algum atrito entre senpai e Kohai, é o Kohai que tem que dar um jeito de se entender com o senpai. Não é o senpai que tem que dar um jeito. Tá entendendo a ideia? Porque para semana que vem, não, semana que vem eu não estou aqui. Ah, não, quinta-feira eu estou. É na outra semana que eu não estou. Tá? Eu tenho uma viagem por lá para o CEP, para o Retiro, mas semana que vem, sim, ainda estou aqui. E parte da minha ideia é de continuar com essa sequência, mas eu tenho que buscar os trechos onde o mestre do Dogen está falando, né? E não julgar o senpai, não julgar o superior. Não interessa se é um monge bom, se é um monge ruim, é superior, abaixa a cabeça e respeita a posição. Isso é duro, especialmente se é uma pessoa extremamente neurótica. Entendeu? No mosteiro, vai ter as pessoas, tem de todos os tipos de pessoas. E tem uns que são extremamente neuróticos. Estes extremamente neuróticos podem acabar ficando tempo suficiente dentro do mosteiro para acabar sendo senpais, ainda tendo chances, mas às vezes eles nem chegam a poder fazer, a ser permitido a fazer a cerimônia de combate de Dharma, e menos ainda receber a transmissão do Dharma. Tá? Mas dentro do mosteiro, pode ser que tenha um senpai péssimo. Parte do treinamento é como aceitar as pessoas como elas são e, de novo, ter a adaptabilidade de se harmonizar e conviver pacificamente. Tá entendendo o desafio? Mas é isso que ajuda a preparar a gente para estar lidando com quem chega no centro de prática. Entendeu? Ele não está tão preso nas minhas opiniões, né? Mas Dayan Benaj Roshi, lá nos Estados Unidos, se eu não me engano, ela foi a primeira
monge ocidental a treinar um longo tempo no mosteiro feminino nosso. Então, ela foi pioneira mesmo. Né? A monge Quinn chegou não sei quanto tempo depois, então foi segunda. Né? Eles treinaram juntos durante um tempo. Né? O primeiro ano, e ela falava já falava japonês, tá? Ela já havia morado no Japão, sei lá, uns 10 anos, alguma coisa assim. Então, ela já estava acostumada com a cultura. Mesmo assim, ela achou o primeiro ano tão difícil que ela conseguiu superar esse primeiro ano na base de amanhã eu vou embora. Hoje eu ainda fico, mas amanhã eu vou embora. Aí chegava no dia seguinte novamente, mesma coisa. Hoje eu ainda fico, mas amanhã eu vou embora. Ela fez isso durante um ano. Literalmente na base de um dia por vez. Amanhã eu vou embora. E ela conseguiu fazer com que esse amanhã nunca chegou. Né? Outra história que ela conta é que já de cara ela entrou em atrito com um segundo anista, acho que foi. Bom, os períodos, no mosteiro feminino, nós temos três períodos de treinamento intensivo por ano, três angos, que é chamado por ano. Em registro, hoje são dois. Muitos mosteiros é um só. Então, imagina o ritmo nosso. Em cada mudança de Angol, se troca os grupos de trabalho. E o grupo de trabalho é, por exemplo, você é designado, vamos dizer, para o grupo de Ino, que é dos instrumentos, cuida do Zendo, cuida do área externa. Tá? Então, vai ter um grupo de pessoas designados para o grupo de Ino. Então vai ter o senpai do grupo, o líder do grupo, vai ter os do meio e vai ter o primeiro anista, né? Ou o primeiro anistas, dependendo do número de pessoas no momento. Vai ter o grupo chamado Anja, que são os que têm a responsabilidade de estar cuidando de visitantes, de estar atendendo os professores, né? Vai ter o grupo de Tenzou, que cuida dos alimentos, que faz os cardápios. E vai ter o grupo que eu esqueci, Chiden, que é o grupo que eu passei mais tempo, que cuida da sala de cerimônias eu só pude fazer isso no último ano, mas que também vai para casa de membros do templo para fazer a leitura de sutras na casa das pessoas. Tá? Então as funções do Chiden é justamente cuidar das ofertas que vão no altar, de todo o processo do cerimonial, e os tsukigyo, então recitação mensal de sutra na casa dos membros do templo. Tá? E cada angô troca a mistura de personalidades, tá? Por que isso? Porque você vai aprendendo a conviver com tudo quanto é de personalidade, entendeu? Porque você vai dormir no mesmo quarto, lado a lado, com esse grupo. Você vai sentar em fila,
por ordem de senioridade, na mesa das refeições. Vocês vão sentar zazen, enfileirado, por ordem de senioridade, no zazen. Você vai estar dentro nas atividades, você vai estar cumprindo o seu trabalho junto com aquele mesmo grupinho de pessoas. Na hora de banho, vai ser o seu grupo que vai, na medida que libera vagas, vai ser do seu grupo que está indo. Então você vai estar tomando banho junto com esses colegas. Porque lembre-se que o furo japonês é coletivo. O único tempo que você vai ter livre, vamos dizer, do seu grupo, vai ser quando você está no banheiro, sentado em cima do vaso. Ou quando deu aquele dia, finalmente, que está livre para sair e fazer compras. Ou aquele dia que não tem aula nenhuma e você está lavando as suas roupas. Só não gostei do banho coletivo. Hã? Só não gostei do banho coletivo. Ah, mas na verdade é gostoso. Ah, né? Não. É? Isso, não, mas isso é um falso senso de vergonha nosso. É, né? Não tem vergonha, não gosto de tomar banho pelo outro, lembro, vergonha. Não, olha por que não gosto, entendeu? Olha o que tem por trás. A Dayane Roshi, ela conta que já no primeiro angol ela entrou em atrito com o segundo anista. Bom, o que acontece? Os professores percebem que um senpai e um kunpai estão em atrito. O próximo angol, o que vai acontecer? Vão ficar juntos. E a responsabilidade de pacificar a situação é de quem? Kohai. Tá? Ela conta que um angol. Segundo angol. Terceiro angol. Quarto angol. Que levou um ano e meio para ela entender isso e para parar com esse atrito. Aí sim, finalmente, no próximo angol, outros grupos. Né? Então, a dureza do professor não é de maldade, não é de loucura. E o professor, mesmo o senpai, pode estar muito consciente do que está rodando na cabeça do kohai. Mas se o kohai não conversa, não dá para abordar. E tem um certo aspecto onde é problema do kohai. Entendeu? Tá magoado? Tá chorando? Tá. Pode chorar, mas continua varrendo o chão. Entendeu? Ah, tá incomodado? E daí? Continua lavando os pratos. Se essa é a tarefa do momento, continua fazendo a sua tarefa. Ninguém quer saber dos seus sentimentos preciosos. Entendeu? E não é de maldade. É que nós nos apegamos aos nossos sentimentos, tratamos os nossos sentimentos como tão importante e como coisas tão concretas que acabamos não percebendo o vazio. E isso não é para criar um monte de codependentes. Tá? Quando está havendo a preocupação por parte dos professores, o senso de responsabilidade
e todos os senpais estão com senso de responsabilidade, não vai ter abusos. Não vai estar exigindo que torne-se um codependente. E não tem espaço para o jogo de bonzinho. Entendeu? Porque a pressão é tão grande, o cansaço é tão grande que não dá para manter máscaras. Entendeu? Então, ou você vai aprendendo a abrir mão de tudo e simplesmente fluir, né? Ou você se fecha mais ainda dentro do seu neurose, e aí nesse caso você não vai para o combate de Dharma, ou não vai receber a transmissão do Dharma, ou você quebra e acaba desistindo, indo embora. Entendeu? E acontece que esse aluno, tá, eu procurei fazer. Tem que se tornar, tem que passar pela cerimônia de ingresso na sangue e ler o que está no compromisso. 2, tinha que pedir 3 vezes para se tornar postulante. E mesmo assim, o primeiro aperto, que eu comecei apertando, né, eu percebi que eu estava começando a apertar. Eu percebi que estava começando a se incomodar. Mas não aguentou. Não veio conversar comigo. Não persistiu até sair do outro lado. Então, pá. Parte, então, não serve para ser meu aluno. Ou só, talvez, depois de refletir bem. Né? E dentro do Sotoshu, se foi aceito como aluno de um professor, querer abandonar e ir para outros professores é muito mal visto. É muito mal visto, justamente por causa de todo esse processo. Entendeu? Os que vão para o mosteiro, aquela que foge do mosteiro, que acontece de vez em quando, muitas vezes não tem mais chance. Raríssimas vezes, o professor vai dar uma segunda chance, mandando para um outro mosteiro, depois de, sei lá, algum tempo de outro preparo, vamos ver se agora dá. Entendeu? Porque é um processo difícil, dói, mexe com gente. Eu chorei muitas vezes lá no mosteiro. Daí em Benai Sensei também chorou muitas, muitas, muitas vezes. A Monja Coen chorou muitas e muitas, muitas vezes. Mas eu dou graças ao treinamento que eu recebi. Eu dou graças às coisas que isso desenvolveu dentro de mim. E se eu tivesse que voltar e passar por tudo novamente, sabendo, eu voltava e fazia tudo de novo. Eu não garanto que eu voltaria para dar continuidade e ficar mais um ano, mais um ano, mais um ano. Entendeu? Mas que valeu. Aqueles 4 anos, valeu. Eu voltaria a fazer em qualquer momento. Se eu tivesse que voltar fita e vou, não vou para o mosteiro, o resultado vai ser esse. Né? Às vezes a gente tem coisas na vida que a gente fica, putz, eu devia ter feito por outro caminho. Mas essa é uma das coisas que, não, eu faria. Eu faria de novo. Eu não tenho um único ponto de arrependimento, tá? Então quero deixar isso bem claro. O nosso Shugyo é muito difícil. Quem entra verdadeiramente no Shugyo, que é o caso do noviço, aos poucos ele está entrando cada vez mais no Shugyo, é difícil, ele sabe muito bem, mas ele já está começando a colher os resultados. Ele já percebeu que a vida dele já se tornou muito mais leve. Ele já está chegando naquela... Está valendo. Tá? Mas requer, sim, persistência, vontade, compromisso. E
que eu quero compartilhar rapidinho, em 10 minutos, vem de dois livros que eu tenho aqui. Um das editoras, das edições Paulinas, Regras dos Monges, tá? Então, a parte que eu mais me diverti são as regras de São Bento. Porque nesse livro tem as regras do Pacômio, Agostinho, Bento, Francisco de Assis e Carmelo. Então, as regras monásticas católicas. Né? Aí a parte que, quando eu cheguei nesse capítulo, capítulo 58, do modo de receber os noviços. Apresentando-se alguém no mosteiro com desejo da vida monástica, não lhe deve facilmente facultar a entrada. 2. Mas seguir-se-á esse conselho do apóstolo: provai os espíritos a fim de saber se são de Deus. 3. Se aquele que vem perseverar batendo à porta, se reconhecemos sua paciência em suportar as injúrias que lhe fazem e a dificuldade de entrada, se persiste no seu pedido durante 4 ou 5 dias. 4. Concede-lhe o ingresso. 5. Permaneça alguns dias na cela dos hóspedes. Passará depois para a cela dos noviços, onde estes se exercitam, comem e dormem. 6. Seja designado para ele um monge dos mais antigos, apto a ganhar as almas, que o vigia em tudo. 7. E se informe com solicitude para ver se procura verdadeiramente a Deus, se é fervoroso no ofício divino, pronto na obediência e se ama as humilhações. 8. Seja-lhe dado conhecer todas as coisas difíceis e duras pelas quais se chega a Deus. 9. Se promete perseverar em sua estabilidade, após 2 meses, leia-se por inteiro esta regra. 10. Dizendo-lhe: és aqui a lei sob a qual queres militar. Se podes observá-la, entra. Caso contrário, és livre para te retirar. 11. Se insiste ainda para ficar, seja então conduzida à referida sala dos noviços e continuar-se-á experimentá-lo com toda a paciência. 12. Passados 6 meses, seja-lhe novamente lida a regra, a fim de que saiba para o que ingressa. 13. Se depois disto ficar ainda, releia-se-lhe esta mesma regra após 4 meses. 14. E se, depois de haver deliberado consigo mesmo, prometer cumpri-la em todos os pontos e observar tudo o que lhe for ordenado, seja então recebido na comunidade. 15. Advertido que, em virtude da mesma regra, não lhe será mais permitido deixar o mosteiro a partir deste dia. 16. Nem libertar-se do jugo desta regra que, após tão longa deliberação, poderia ter recusado ou aceitado. Tá? Então, paro por aí, mas vou lendo. Isso é zen. Você vai testando. Tá? E outro é aqui um livro que me emprestaram em inglês: O Som de Duas Mãos Batendo Palma. Né?
a educação de um monge budista tibetano, né? Porque ele está falando do som das duas mãos batendo. Porque nos debates tem um momento, eu não me lembro se é um movimento, eu acho que é para frente, né? Mas eu não sei, pode ser que seja para trás também, né? Mas eles têm um momento quando estão colocando perguntas no debate, que são confrontos, né? De debates sobre os ensinamentos, né? Quando está finalizando a pergunta, vai ter esse batendo as palmas. O gesto eu não sei direito, né? Mas, né? Então o título está se referindo a isso. E o que eu achei bem interessante é o que ele fala. Deixa eu ver. Bom, uma parte ele fala, não, eu vou direto para a parte deixa eu ver onde está a parte que eu realmente quero passar para vocês. Ele fala, disciplina também tem um papel central na carreira monástica. E isso é especialmente verdadeiro para os monges novos, que têm que passar por um tempo de provação, semelhante ao treinamento inicial de exército, que pode durar vários anos nas instituições mais rigorosas. Eu vou pulando um pouco os trechos. Um tempo, ele faz comparação com as universidades medievais ocidentais, né? Mostrando as semelhanças e diferenças, né? Um tempo prolongado de provação tem uma finalidade bem diferente da finalidade da provação nas universidades ocidentais e deve ser compreendido em relação a meta geral ética da educação monástica, que é a desenvolver bondade. Bondade envolve fazer boas decisões, contando não na reflexão teórica, mas na boa caráter e a capacidade de discriminar entre os objetos de desejo. Na maioria dos casos, o grande desafio não é saber o que é bom, mas é ser capaz de fazer essa coisa. Os nossos desejos nos levam a realizar ações que nós sabemos são ruins. E para remediar essa fraqueza, nós precisamos desenvolver a capacidade de diferenciar entre as meras compulsões e as inclinações que nós queremos encorajar, porque nós os consideramos a ser boas. Tal capacidade requer treinamento para fortalecer os hábitos necessários. Este treinamento começa no período de provação monástica. Como é que é o treinamento inicial do exército chamado? Né? Nos Estados Unidos, tipo, é 6 semanas. Né? Bom, é o treinamento básico, sim. Né? Que é o mais horrível, né? Com um sargento, né? Monstro de sargento, né? Formação nas tropas ali. Isso, né? Aquelas primeiras 6 semanas, que é horrível, né? Para os que estão entrando, né? Mas, então, esse que em inglês é chamado boot camp, né? Essa atmosfera que lembra desse treinamento do exército
incentiva os monges, esses jovens monges, a resistirem às compulsões diárias, tais como o desejo para os objetos dos sentidos. Também dá aos treinandos a capacidade de agir imediatamente. A bondade requer que nós agimos por bons motivos, que deve ser internalizado. Tal internalização é conseguido na medida que os treinandos repitam ações sob pressão intensa e assim desenvolvem o hábito de responder apropriadamente. Tal treinamento também desenvolve o tipo de relacionamento social que apoia a bondade, criando uma comunidade de pessoas com o mesmo pensamento, no qual os membros podem confiar, contar, para fortalecer mais ainda as qualidades necessárias. Finalmente, facilita que enxergam a forma em que a sua prática se encaixa na unidade geral de sua vida, ok? Bom, como os novatos no exército, no primeiro treinamento, os monges novos nas instituições mais rigorosas vivem sobre uma disciplina rigorosamente enforced, mantido. Eles são frequentemente xingados pelos seniors, pelos superiores, constantemente vigiados e frequentemente sujeitos à dor. No mosteiro tântrico de Higher, em Lhasa, por exemplo, os monges novos tinham que dormir em condições extremamente apertadas, num único quarto, sob a supervisão de um monge mais velho durante seus primeiros 3 anos no mosteiro. Eles também eram obrigados, durante seus primeiros 9 anos, a participar de todos os serviços ritualísticos do mosteiro, sem exceção. No mosteiro Dakpo, os monges estavam sendo em fase de teste durante 9 anos. Durante esse tempo, eles podiam dormir não mais que 3 a 4 horas por noite. Novamente, todos juntos num único quarto. Só depois deste provação prolongado, que os monges ficavam integrados completamente na comunidade e receberam todos os direitos e privilégios de se tornar membros plenos. A pressão intensa ajudava a moldar os novos monges a internalizar a disciplina, que aí podia efetivamente moldar os caracteres e personalidades dos novatos. E na medida em que eles são moldados para ser membros da comunidade, eles desenvolvem o tipo de reserva e respeito pelo decoro, pelo comportamento apropriado, que é central ao monasticismo budista.
Mas a disciplina aplicada aos a disciplina era aplicada para outros além dos novatos. Os acadêmicos precisavam seguir uma programação rígida durante o seu treinamento acadêmico, enquanto que a maioria dos monges levavam uma vida relativamente fácil. A vida dos acadêmicos era rigorosa, especialmente durante as sessões de debates, quando o dia se iniciava por volta das 5 da manhã e durava até 11 horas da noite. Durante as sessões, os monges alternavam entre rituais, estudos e debate, com muito pouco tempo para descansar. Em alguns mosteiros, certas classes tinham que debater para noites inteiras. Por exemplo, durante 2 anos de seu treinamento acadêmico, os monges do mosteiro Seirajay tinham que ficar acordados nos dias alternados e debater durante a noite inteira. A intensidade desse... Bom, aí o resto até que não precisa tanto continuar. Sim, já estamos terminando. Tá? Então, está dando para comunicar que não é só Zen. Não é só aqui comigo. Não é só no budismo. Que é esse rigor. É aquela que aguenta esse rigor, mesmo no nível leve que tá começando, e pare com as suas próprias projeções, para que o professor vai falar, venha. Agora, se o outro ouve isso como cobrança, ele responde com culpa, ele responde com raiva, esse é o problema interno do aluno. Porque o certo é simplesmente, posso, não posso. Sem entrar em qualquer drama. O professor não está se preocupando, né? Mas quanto tempo demorou para você sair das culpas? Alguns anos. Alguns anos, né? E para você, quanto tempo levou para sair das... Está me cobrando. Acho que saiu. Né? Mas leva anos. Pode levar anos, entendeu? Mas é porque o problema está dentro da cabeça do aluno e não do professor. Tá? Ok? Perguntas, comentários? Quem precisa ir embora, pode ir embora. Tá? Muito obrigada pela presença. Obrigada, Sensei. Você quer comentar alguma coisa antes de ir embora? Eu agradeço. Não, eu acho que foi muito bom mesmo. Esclareceu bastante. Tá. E lhe agradecer mesmo pelo esclarecimento, por tudo aí, pelos ensinamentos. Legal. Daí em diante, eu vou estar procurando realmente passar a chamar o que nós fazemos, o que vocês que se tornaram membros praticantes, vai ser chamado de Shugyo, para diferenciar e para fortalecer a ideia de que não estamos aqui brincando. Sim. Para o leigo vai ser um pouco mais leve. Para o postulante vai ser um pouco mais firme. Para o novício vai ser mais firme ainda. Né? Mas é assim mesmo. É assim mesmo. Eu tenho que deixar ele preparado para ir para o Japão e se beneficiar pelo mosteiro. Se beneficiar pelo treinamento do mosteiro. Senão o pessoal não aguenta. Vai lá e realmente não... Exatamente, porque com a língua, com o problema de comunicação, com o problema de uma cultura tão diferente, com o problema dos horários de comunicação, com o preço que custa para fazer um telefonema internacional, porque não vai ter internet, o professor do outro lado do mundo... Não, se a pessoa não tiver noção do que espera, do que vai ser a prática, mesmo que tenha noção, a prática lá é diferente, né? É, a realidade sempre, a gente tem uma ideia, mas a realidade é outra. Exatamente.
Se a pessoa não tiver nenhuma ideia, quando chegar lá não vai. Exatamente. Não vai aceitar mesmo. Exatamente. E foram muitos norte-americanos e não se beneficiaram. Né? Por exemplo, faixa preta do judô foi para o mosteiro e fica em confronto o tempo todo. Anos mais tarde, fica, putz, eu não soube aproveitar o treinamento. Um Kohai americano que treinou no meu grupo, nós brigamos feio. Assustou os japoneses porque eles nunca viram duas americanas brigando. Né? E duas americanas brigando é pá! Né? Ela levou 10 anos para de repente ver uma mensagem e Shin-san, desculpe, eu não entendi. Desculpe que eu te desrespeitei. Eu não entendi. Muito obrigada. Mas levou 10 anos. Mas ainda bem, né, sensei? Isto! Ainda bem. Não, né, eu fiquei muito feliz com aquela mensagem. Né? Porque também ele estava dizendo que eu fiz alguma coisa de boa com ela. Se não, né? Que bom que ela reconheceu que foi bom, né? Que ela reconheceu sim, isso. Exatamente. Exatamente. Entendeu? Tá bom? Obrigada. Tá? Cuide-se bem. Obrigado, Iri. Tá bom? Outros perguntas, comentários? Só que isso que a senhora está mostrando aí dessas tradições, um exemplo, né? Quando olha isso, até que o nosso treinamento, por exemplo, não é o mais rígido. Puxa! Né? Então, quando vai ver essas outras coisas, a gente puxa. Né? Tem certas coisas que a gente às vezes está reclamando, mas não, sim, por isso, não nesse tipo de nível, pelo menos que nem foi mostrado aí. Exatamente. Com esses monges tibetanos, né? 9 anos sobre sendo noviço, pelo que dá exatamente, a entender, exatamente, né? Exatamente. Então, exatamente. E imersos lá dentro, né? Exatamente. E celibatários, né? E sem sair, sem ter. E não tem dia de folga, não tem dia de dormindo dormir até tarde. Horas no hã? Dormindo só 4 horas. Exatamente, exatamente. Então, quem ia me reclamar que tá cansado? Tá bom, tô ouvindo, tá. A gente tá. Não tem nenhum tempo, em dizer. Isso. Por exemplo, eu não tenho nenhum tempo por mim. Tá. Sim, já estive lá. Eu já estive lá. Eu também chorei. Eu também reclamei. Eu também esperniei. Mesmo assim, eu voltaria e faria tudo de novo. Porque eu estou muito, muito, muito feliz com o resultado. Eu estou muito, muito, muito agradecida que eu pude ter esse treinamento. Não tem como expressar a gratidão que eu tenho no coração pelo tempo que eu treinei no Bushinji durante 4 anos, pelo tempo que eu treinei no Japão durante 4 anos e pelo tempo que eu treinei nos Estados Unidos durante 1 ano. Mas eu nunca vou dizer que foi fácil, porque não foi. Não foi. Eu chorei muitas e muitas e muitas vezes. Eu raspei o fundo da panela de autoconfiança. Eu tive que decidir que ou eu confiava em mim mesmo ou não. Ou eu confiava na minha prática ou não. E, como vocês veem, confiou. Eu decidi confiar. Entendeu? Sim, nesses dias também. Eu tive uma reciclagem dessa viagem. Porque sempre dói perder um aluno. Especialmente se a gente está gostando da pessoa. Entendeu?
se a gente está vendo o potencial da pessoa. Então dói, dói muito, né? Porque, né? Estou levando tapa. É óbvio que dói. É óbvio que eu tenho que voltar para dentro e me perguntar, será que eu errei? Entendeu? Mas eu considero aquele primeiro pensamento que está na cabeça ao acordar, quando tem, quando eu acordo com um pensamento muito claro na cabeça, quase sempre a minha vida toda era um pensamento muito, muito, muito importante. Aí houve o dia que eu acordei. Ou confia em si mesmo, na sua prática, no Dharma, ou não. Assim. Tá, entendi. Eu confio. Entendeu? Então fiquei. Eu fiz o que eu pude, eu obedeci à intuição, que eu não sei de onde vem. Entendeu? Nenhum de vocês nunca me ouviu tomar a postura de eu sou perfeito. De vez em quando dá uma coisa que vem, podia ter feito melhor. Eu que pisei na bola, né? Né? Mas a minha prática é de me manter o mais centrado possível, a maior parte do tempo possível. Eu sou ser humano. Tem os momentos que eu estou estressado, tem os momentos que eu estou cansado, tem uns momentos que eu estou com hipoglicemia, ficando com dor de cabeça, porque eu estou precisando parar e comer. Eu sou gente. Eu sou ser humano. Então, não vou ser perfeito, mais ainda, não vou ser perfeito de acordo com a imagem que outro tem, que outra pessoa tem, do que seria essa perfeição. Né? E se eu começar, se eu entrar numa de perder a minha confiança em mim mesmo, na prática, no Dharma, nos ensinamentos, eu vou começar vigiando. Será que está entendendo? Será que está gostando do que estou falando? Né? Aí, o que que acontece? Para onde que vai a intuição? Vai sumir. Vai sumir, literalmente. Porque quando entra essa mente que está olhando e tentando avaliar, será que está agradando? Será que está entendendo? Será que se eu falar um pouco mais forte, ele vai embora? Será que eu vou perder mais uma lua? Ai, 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 ai. Eu não vou prestar mais para mais nada. O mais apropriado era eu fazer as malas e voltar para a minha toca, para o meu buraco. Essa que foi a mensagem naquela hora, acordando. Entendeu? Eu não estou aqui para ser perfeito. Eu não estou aqui para ser boazinha. Eu estou aqui para cumprir dois papéis, enquanto que for necessário. Uma é professora de Dharma. E a outra é professora de treinamento. Shugyo. Tá bom? Hi. Estão com coragem? Hi, sensei. Quero ouvir, ó. Hi. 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 Mais, ó. Vamos. Hi. Isso. Hi. Melhor. Hi. Não igual. Então. Hi. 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 Isso, melhor. Lucas. Hi. Mais. Hi. Daqui. Hi. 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 Melhor. Tá bom? Qualquer hora eu vou passar filmes que mostram a vida de mosteiro. Tá? A vida do mosteiro, de treinamento. Sim, existem mosteiros que são malucos.
A gente, nós não mandamos os nossos alunos para aquelas mosteiros que têm fama de malucos. Vocês vão ler histórias que falam de estar tá quebrando quiosacos em cima das costas e tudo mais. Um dos filmes, que na verdade é uma comédia, a mosca chega quebrando quiosaco em cima das costas da pessoa. Né? A gente manda para os mosteiros onde tem melhor chance de nossos alunos deram certo, né? né? Mas um desses filmes é comédia, é um filme muito divertido, muito gostoso, e o outro é mais documentário. Eu acho importante os membros da sangue e qualquer um que está fazendo algum tipo de shugyo, né, artes marciais, conhecer esses filmes e aceitar que mesmo que, tá, se não tem um monte de lugares aqui, daí você vai visitar e ver que ah, lá também é a mesma coisa, ah, lá também é a mesma coisa, né? Poucos já foram para o Bushinji para ver que lá é a mesma coisa, até pior, né? Né? É. Até pior. Né? Mas assistindo os filmes vai ajudar um pouquinho para entender que aqui não está tendo nenhum exagero. Mas acaba tendo, sim, más interpretações, más aproveitamentos das oportunidades de se libertar dos condicionamentos, das culpas, dos... Essa salada de sentimentos internos, projeções, né? Um dos artigos que vai sair, que eu escrevi esses dias também, não, que já saiu ontem, acho. Um dos professores americanos considera que, de todas as reclamações que ele recebe dos alunos, porque ele também é um professor que, por favor, qualquer dúvida, venha, me questiona. Não fica aí passivo e não fica aí no corredor reclamando. Né? Venha e me questiona. Não entre em confronto comigo publicamente. Mas venha, marque um docu-san e venha e questiona. E eu vou ouvir. Depois de ouvir, eu espero ser ouvido. Né? Isso é docu-san. Não é só chegar e despejar a sua raiva e acabou a história. Né? Se quer ser ouvido, vai ter que estar disponível também para ouvir. Mas, e a minha postura é isso também. Né? Eu insisto, venha, me questiona. Tem tido alunos que por telefone me questionava num nível que saía chamas do telefone. E eu terminava tremendo, porque só ser humano, né? E me sentindo literalmente chamuscado. Né? Podia né? Tirar o preto queimado. Né? De acordo com esse professor americano, entre 80% e 90% das reclamações são fajutas. Ou porque estão mal interpretando sei lá o quê, mal interpretando alguma coisa que foi dito, mal interpretando uma regra, mal interpretando um texto, mal interpretando qualquer coisa, ou porque estão jogando projeções em cima de sei lá o quê. Mas, na contagem dele, entre 10% e 20% das reclamações vão ter algum ponto de validade. Parcial, inteiro, não interessa nesse momento. Mas simplesmente, algum percentual das reclamações vai ter algum ponto de fundamento. Então é importante que o professor sempre estar aberto para ouvir. Ele percebeu a diferença. Quando é projeção, quando é más interpretações, se vai tentar ensinar.
às vezes entende, às vezes não. Às vezes acaba ficando meio num impasse, se continua esperando até que algum dia caia a ficha. Às vezes leva anos para cair a ficha, né? Quanto tempo você diria que tem levado mais tempo, maior tempo para cair a ficha de algum assunto? 6 anos. 6 anos, tá bom? Tá bom? Mas aí que é a importância da persistência, né? E o professor também tem que ter humildade, abertura para A. Você tem razão nesse ponto. A maioria das vezes, a maioria, não vou dizer sempre, mas a maioria das vezes, na minha experiência, vem sendo por causa de algum detalhe da metodologia que eu vou usar. Eu já reestruturei o curso dos preceitos, vou reestruturar de novo, porque eu estou sempre descobrindo os pontos que não estão funcionando, não estão dando o resultado que eu desejo. O aluno chega e coloca um reclamação, não está entendendo, eu tenho que melhorar a maneira de transmitir a informação. Em parte por causa disso que está meio encalhado, tá? Então são esses onde eu procuro ajustar as metodologias. E claro, um aluno que abandona, essa é a reclamação mais forte de todos, né? Então é óbvio que volto para dentro e dou uma olhada. O que eu poderia ter feito de diferente? E se nesse processo termino de consciência limpa, que como ser humano, como professor licenciado, treinado, autorizado, eu fiz o melhor possível, de bom coração, e ainda acordando, ou confio ou não. Então, paciência. Aí sim, eu estou ainda analisando o que eu vou mudar nos procedimentos. O primeiro procedimento é para vocês. Não vai ser mais prática. A nossa prática vai ser o nosso shugyo. Então a primeira mudança já está aí, tá bom? Hi. Perguntas? O que significa shugyo? Eu ia perguntar essa coisa. Ah, bom, então a tradução, eu vou eu esqueci. Tá bom, então eu pego e faço a leitura de novo, sim. Tá bom? Porque aí eu estou pegando. Ah, sim, mas né? o As palavras em si, né? Isso, exatamente. Busca de conhecimento, estudo, aprendizagem, treinamento, prática ascética, disciplina. Hai. Tá bom? Hai. Prática, em comparação, fica muito leve. Tá bom? Tá bom, obrigado, Sensei. Então, realmente, eu não quero que fique nenhuma dúvida ou expectativa de que seja gostoso. E quem acha que é gostoso para o professor ou professora estar sendo duro com o aluno e sabendo que o aluno está tá redondamente enganado. Dói. Mas a gente faz o que a gente, a intuição diz que é para o bem daquele aluno. Se num determinado momento eu perceber que eu estou começando a ficar com raiva de verdade, eu sou gente, né? Ou efetivamente começando a ficar frustrado, que é também um tipo de raiva, eu paro. Eu, se necessário, eu me afasto e me dou o tempo de aquietar, desse raiva passar.
Né? No mosteiro, eles perceberam logo isso. Né? Porque, sim, estava sendo muito difícil. Estava levando bronca, mal está entendendo qual é o assunto do bronca, e menos ainda, tendo a capacidade de se comunicar para esclarecer, para pedir melhores explicações, porque muitas vezes era porque alguma coisa que realmente não estou entendendo, por favor, me explica. Aí uma das pessoas que com o tempo virou uma das minhas melhores amigas, ela começou a notar que quando a coisa apertava, eu sumia. Mas que depois eu voltava para tratar justamente do assunto. Mas por quê? Porque eu... É? Tá? Então, não espera um santo de professor. E não espera um robô de professor. É ao mesmo tempo. Eu vou ter que começar apertando a sanga, no geral, levantando um pouco mais as atitudes tibetanas de respeito pelo professor e gratidão pelo professor. Tá? E pode ter certeza, não é para satisfazer o meu ego. Se eu não me ofendi com todos os desrespeitos que eu já levei, não é agora que eu vou começar a me ofender. Mas por bem de cada um no seu shugyo e para o bem da sangha como entidade. Porque como entidade é necessário adquirir a disciplina espiritual. Ok? Hi. Vamos fazer o dedicatório? Precisam de livro de sutras para fazer o dedicatório? Não. Ok. Oi. Tá bom. Considera que a nossa prática gera uma energia positiva, que gera méritos, que gera karma positivo. E nós vamos entregar essa energia positiva para o universo, para que o universo distribua da forma que for conveniente. Se for conveniente que parte fique com a gente, fica. Mas se for conveniente ir para outros, para necessitados, entendeu? Tá? Então, que os méritos de nossa prática se estendam a todos universalmente, para que junto com todos os seres, realizemos o caminho de Buda. Muito obrigada a todos. Obrigado, Sensei. E cuide-se bem. Senhora também, Sensei. Obrigado. Tá. Isso, pode desligar.